fórum surgiu de uma problemática, na verdade, uma problemática do Conselho Municipal de Educação, onde ele era responsável em organizar o Plano Municipal de Educação e ele não conseguiu dar conta. Não conseguiu dar publicidade, não conseguiu organizar a sociedade civil, e aí tão surge o fórum. Não, não tem um padrão de uma estrutura institucionalizada, ou seja, não tem presidente, não tem vice-presidente, não tem secretário, mas todo mundo fala, tem vez, tem voto. A gente procura ter um padrão de horizontalidade com vários movimentos sociais que se organizaram e para cobrar essa ação pública, que é a ação da população poder falar do que quer, do que espera para a educação daqui a 10 anos e além disso, né? Aconteceu que a gente veio nesse processo, conseguiu organizar e combinar com o Conselho Municipal e negociar com ele que a gente tivesse uma representatividade dentro do Conselho para falar do que a gente queria. Então, vejam bem, a gente conseguiu movimentar a população e com essa pressão política, o Conselho Municipal teve que abrir a discussão e aí a gente teve como forçar essa situação, forçar essa relação para que a população pudesse falar. A gente conseguiu então, durante um certo tempo, negociar com o Conselho Municipal e aí a gente conseguiu então discutir as ações e as metas, que foram os 4 dias que nós ficamos discutindo numa escola aqui em Sorocaba. E a gente discutiu e saiu esse documento. Chegando nesse documento, o combinado com o Conselho Municipal e com a Prefeitura era de que esse documento fosse integralmente para a Câmara. E aí, para nossa surpresa, semana passada a gente ficou sabendo que esse documento foi retalhado. Então, isso gerou uma comoção muito forte no fórum, gerou muito... as pessoas ficaram indignadas com essa postura da prefeitura, né, e com o atual secretário de Educação, que nos prometeu que não iria mexer, ia, na verdade, passar integralmente para os vereadores. E aí, na verdade, a conversa seria com os vereadores, né, e não com o prefeito. A gente não sabia desse movimento que ia acontecer. Então, na verdade, foi um movimento político, né? uma armação política que a prefeitura acabou fazendo para cortar as metas que nós havíamos discutido. Então, hoje nós ficamos aqui, discutimos o que a gente vai fazer contra esse ato da prefeitura. Bom, eu sou Cristina de Deus, eu sou professora e eu atuei como delegada no fórum que elegeu as principais estratégias para o Plano Municipal de Educação. Na verdade, esse plano foi desrespeitado pela Prefeitura, pelo Executivo, no momento em que eles simplesmente descaracterizaram as estratégias que foram discutidas durante 2 finais de semana inteirinhos pelos delegados eleitos, né, democraticamente. Eu penso que grandes coisas foram alteradas, mas principalmente questões relativas à valorização dos professores, relativas também à educação infantil. A meta da educação infantil foi extremamente descaracterizada naquilo que mais precisava, que seriam as questões das creches. E durante toda a leitura que se faz do novo plano, porque é praticamente um novo plano que eles construíram sozinhos, a gente vê o termo garantir sendo trocado por buscar garantir, o que enfraquece a estratégia e acaba dando um norte de apenas busca. Então, talvez passemos 10 anos da nossa vida buscando muito mais do que realmente atingindo os nossos objetivos. E isso é muito triste. E é por conta disso que nós estamos lutando aí. Olá, meu nome é Carlos Sofini, sou membro do Centro Acadêmico de Geografia da UFSCar.
E a gente está contestando a estratégia 20 da meta 12, que é relacionada ao ensino superior. A gente está contestando a estratégia 20 da meta 12, que ela pede a transformação da Universidade Federal de São Carlos, campus Sorocaba, em UFSCar. E nós, como movimento estudantil, não concordamos com essa ação, pois esse debate não é feito dentro da universidade com ninguém que constitui ela. Não é feito com docentes, técnicos ou estudantes. Ela é uma imposição por uma minoria que está levando esse debate para a Câmara, sendo como se fosse uma ideia revolucionária e que mudaria totalmente o sistema educacional de Sorocaba, sendo que isso não é uma verdade. Meu nome é Mário, fui delegado no processo do fórum junto com o plano municipal e analisei a meta 6, onde fala da escola em tempo integral. E nessa meta foi alterado pela prefeitura o verbo garantir, foi acrescentado em buscar. Então, buscar garantir que não dá nenhum subsídio para que isso seja realizado. Buscar, eles vão ficar buscando o tempo todo e não vai ser realizado. A estratégia que foi alterada, que mais chamou a atenção, foi da questão de diversidade. Eles retiraram o termo gênero, da ideologia de gênero, inclusive do étnico-racial, e colocaram apenas contra todo tipo de preconceito. Então, as alterações nessa meta e nessas estratégias foi para minar mesmo a questão da ideologia de gênero, inclusive das étnico-raciais. Não bate com o conceito de algumas pessoas que estavam no fórum. Peraí, não vale o debate. Continua. Então,